O alecrim, além de nos fornecer um óleo aromático com propriedades medicinais, a erva também pode ser utilizada para o preparo de um chá rico em benefícios à sua saúde. As propriedades do chá do alecrim vêm sendo testadas uma a uma pela ciência e o resultado não poderia ser mais promissor. Graças às suas propriedades, o alecrim era considerado sagrado pelos gregos romanos, egípcios, hebreus, que utilizava a planta para afecções de pele, problemas de memórias, infecção, má digestão e até mesmo para estimular a circulação. Quando utilizado na forma de chá, o alecrim também serve para fortalecer o sistema imunológico, melhora as funções do fígado e dos rins, também ajuda a reduzir os danos causados pelos radicais livres e também prevenir determinados tipos de câncer. O chá de alecrim tem propriedades antissépticas, antiespasmódicas, estimulantes, expectorantes, diuréticas, descongestionantes e pode também ser usado como relaxante muscular. Principais benefícios do chá de alecrim estão diretamente associados à presença dos compostos ativos na planta, sendo os principais borneol, cânfora, pineno, cineol, mirceno. Embora esses compostos estejam presentes em maior concentração nas folhas, a infusão é capaz de mantê-las quase que intactas. Esses são outros benefícios que o chá de alecrim pode trazer para a sua vida. É ótimo para a memória, é antibactericida, tem função antioxidante, melhora a sua digestão, trata o eczema, ajuda na prevenção de câncer, melhora a circulação. É um tratamento natural para o couro cabeludo. Reduz estresse e melhora o humor. É importante ressaltar que os benefícios do chá de alecrim aqui listados só podem ser obtidos com o consumo frequente da planta. Tomar a bebida apenas uma ou duas vezes por semana não irá trazer os mesmos resultados. Duas ou três xícaras ao dia já são mais que suficientes para obter os benefícios do chá do alecrim. Você deve sempre utilizar os ramos frescos do alecrim para fazer o chá. Se quiser potencializar as propriedades calmantes do chá de alecrim, junte ao preparo da bebida algumas gotas de limão e uma colher de chá de mel. Caso seu objetivo seja combater as inflamações e reduzir medidas, combine o alecrim com algumas raspas de gengibre. Desta forma, o chá vai acelerar o seu metabolismo e pode ser uma grande aliada para a perda de peso. Atenção! Em excesso, o alecrim aumenta o fluxo menstrual e pode até mesmo atuar como um abortivo. Gestantes, pessoas que fazem uso de medicamentos anticoagulantes e hipertensos devem evitar o uso diário do chá do alecrim. Gostou da dica? Então deixa aqui o seu joinha e inscreva-se no nosso canal.